Fala galera, beleza com vocês? Aqui quem fala é Fernando novamente, trazendo a continuação de Festival of Blood. Vamos dar sequência aí na gameplay, galera. Uma gameplay é uma DLC curta, acredito que tem uma, em média de 1h30, 2 horas de gameplay, então não espere muita coisa nessa gameplay, galera. Eu fiz algumas coisas offline aqui, galera, só pra dar um upgrade no Cole. Mas nada demais também. Não fiz nada, nenhuma parte da história. Beleza, galera, estamos chegando aqui na missãozinha. Iniciar a missão. Vou entrar e procurar a sala onde guardaram a Mary. Fique de olho na cruz acima do solo, tá bom? Claro, cara. Eu fico feliz em ajudar. Ó, eu te dou cobertura. Caraca, tá longe. Sabe, cara, eu tive pensando, você é bem fodão como vampiro, hein? Quer dizer, pode se transformar num bando de morcegos assim? Pô, é muito maneiro. É, posso comer um monte de insetos, bem rápido. É incrível, tenho certeza que vão fazer um gibi sobre mim. Claro, vão chamar você de comedor de inseto. O sentido vampiresco está latejando. Olha, que isso? Não pode ser. Tem uma falha na parede. Uma porta secreta? Os vampiros, cara. Eles enfeitiçam as pessoas, fazem elas verem coisas que não estão lá, até paredes. Ô, louco, legal. Eles colocaram um tipo de elevador para alimentos com tipo um tanque de propano em cima. Diz fósforo branco na lateral. Seja lá o que for fazer, não atire nesse tanque. Ok, tá bom. Só vou acertar o motor do elevador. Aqueles jockey de caixão são loucos, cara. Fósforo branco, bota fogo em qualquer coisa. Não podia ser mais perigoso. Encontre as portas escondidas. Será que é só isso mesmo? Será que ficou alguma para trás? Acho que não, né? Não. Ah, esse aqui eu vi durante a jogatina offline. Quer dizer, eu vi pelas cidades, né? Leve as bombas de fogo para este lado. Louco, errei. Idiota. Cadê tu, Kratos? Cara, que mulher chata. Ah, é um cara. Monstro! Ah, ó quem fala. É
Pega as bombas de fogo para este lado. Beleza. Encontrei outro tanque de fósforo. Mais um detonador. Algum tipo de elevador para alimentos até a superfície. Destrua o motor dessa coisa, cara. Sabe o que eu acho? Acho que aqueles dentuços estão tentando queimar a cidade com todo esse fósforo. Um incêndio enorme que ninguém conseguiria controlar. É hora de pagar por terem queimado a Blood Mary. Claro, os vampiros estariam seguros no subsolo, enquanto na parte de cima teria churrasco de humano. Aquela Mary, ela não vale nada. É, anotei isso quando ele tava mastigando o esforço. Lazarento. Tem mais um. Eliminar esses bichos aqui que a gente recupera o Blood ali, mas sem precisar machucar ninguém. Toma! Não imagino que precisariam de mais. Aquele fósforo branco é furioso. Hoje é como a vampira tá, rapaz. Ah, mulher. Nenhum vampiro? Do mesmo, e um tipo de chave de ferro. Destrua o motor primeiro, depois talvez essa chave sirva na porta grande de ferro perto da saída leste do túnel. Pode ser a sala da cripta de Mary. Zack, acho que disse que era perigoso demais descer aqui. É, cara, eu tinha que dar uma olhada por aí. A vida do meu parceiro tá na reta. Zack é doidão. O bicho é bravo, hein, mano.
Toma. Que não, que é, rapaz? Vampiro molenga? Vai abrir ou não vai? Cara, essa chavinha abre esse portãozão, velho. É isso. Foi aqui que eu fui mordido. Dá uma olhada por aí. Quem sabe onde podem ter escondido a cruz. Parece que isso é armadilha esse aqui, mano. As coisas dentro do baú de Mary contavam uma história. Quando era governanta, ela era ótima com crianças. Infelizmente, uma delas lhe passou varíola. Ela estava quase morta quando um admirador secreto decidiu que ela era linda demais para morrer. E a mordeu. Renascida como vampira, Mary estava sempre ao lado de Marco. Os dois beberam seu caminho pela Europa, nunca se incomodando em assistir às sombras. Mas aquele mesmo padre que esteve com Mary em seu leito de morte, ele nunca desistiu dela. Ele sabia que se matasse o criador de Mary, ela voltaria a ser humana. Mas ele não sabia que esse truque só funcionava na primeira noite do vampiro. Com Marco morto, ela perdeu o controle. Foi então que o padre Inácio aprendeu como esses monstros podem ser horríveis. O cara deu no pé. Passou os próximos 37 anos um passo à frente de Mary. Mas na fronteira do Novo Mundo, em New Moraes, ela finalmente alcançou ele. Sem lugar para fugir, Inácio foi rápido. Reuniu os habitantes da cidade e atacou primeiro. E bom, vocês sabem o resto. Nenhuma cruz farpada, só um monte de merda da Mary. Eu tô ligado na cruz. Acabei de ver um grande, velho chupa-sangue com ela. O cara tá circulando por aí. Tenha cuidado, cara. Parece uma armadilha. Não tenho muita escolha. Preciso daquela cruz. Bem, galera, saí aqui das catacumbas. Qual que é a nossa próxima missão? Não me enganou, não. Tem uma missão ali no gatilho, né? Pra cá. Beleza. O Caga Caverna com a cruz está andando em círculo, eu juro, cara. Isso é uma armadilha. Preciso arriscar.
Se eu não acabar com a Mary, ele tá com a Cruz mesmo. Mascote dela. Ela ameaçou me vestir com uma fantasia de marinheiro. Vamos ver você voar, Esmaga Mosquito. Ele vai ficar fazendo isso aqui. Vou atrás do primeiro derrote para conseguir. Caramba, tem que derrotar ele, mano. Por que você ia querer me ferir com essa cruz? Tudo que fiz foi dar a você. Compartilhar o dom da imortalidade. Você devia estar beijando a barra do meu vestido. Não, perde ele não, você perdeu o rastro. Pô, é difícil pegar esse bicho assim, mano. Qual é? Faça o que for preciso pra voar de novo. Você pode pegar esse cara. Pelo seu próprio bem, Cole, você precisa ser abatido. Não se preocupe, não morrerá. Seus membros serão costurados logo, logo. Então vou me certificar que você seja tão dócil quanto um cordeiro. Não, sai fora, mulher. Vai, Cole! Ai! Peguei meio que estranho. Opa! Ah, ele é vampiro, né, mano? Ao aproximar-se daquela cruz, a pele morta-viva de Cole começou a descamar e coçar. Era muito poderosa. A coisa certa para acabar com Mary e seu clã. Beleza. Tá bom, Mary. Vamos descobrir quem tá no comando agora. Cara, enquanto você mantém a Mary ocupada, vou pro subsolo atrás daqueles tanques de fósforo branco. Você acha que eu não consigo encarar ela? É possível que ainda seja um conhecedor de sangue. No nascer do sol, prefiro não morrer numa fogueira. E mais, não posso só ficar sentado aqui sem fazer nada. Não se preocupe, Zack. Com esta cruz, tô bem arranjado. Vai lá, então. Beleza, galera. Chegando aqui na missão. Iniciar missão. Caraca, essa mulher não para, velho.
Por que está fazendo isso? Dei tanto a você. O sol está quase nascendo, Mary. E não pretendo ser o seu animalzinho. Como eu vou vencer essa mulher, velho? Ah, tá cheio de vampiro pelo outro. O cara tem um porrete, mano, aqui, velho. Vou virar todas as cidades. Quantas vidas valem a sua liberdade? Ui! Caraca, velho. A gente faz eu louco como tem cara aqui, velho. Ah, lazarento. Cara, é muito zumbi, velho. Muito vampiro. Nossa, esse negócio vai parar nunca. Ui. Ah, lazarenta, mano. Quem que estará eterna? Eu acabou, meu.
Ah, mano, que saco. Você é forte. Você e eu. Nós podemos ser iguais. Só mais um episódio. Você verá. Vamos agradecendo lá embaixo da estátua de Rácio. Uma galeria enorme. Onde podemos ficar juntos. Puta merda, cara. Oi. Beleza. Não. Oi? Uhum. Ah, fala sério, fugiu, mano. Mais um pouco a gente derrota ela. Pior que vai aparecendo um monte de... Caraca! Fritou a mulher. Bem, vamos! Zé, espere. 10 minutos até o nascer do sol. Lute com os vampiros enquanto o Zé coloca explosivos. A qualquer momento o sol vai nascer. Ela vai ficar presa aqui. Essa é a nossa chance, cara. Oh, é um bom plano. Vamos nessa. Lazarento! Você se machucaria. O sol está quase nascendo. Logo, você verá o quanto eu amo você.
quando eu quero te proteger. Cuide da saída. Não quero ver nenhum vampiro vindo daqui. Ai! Ah, mano, ela tá acabando comigo. Filha da mãe, mano. Caramba! Ui! Ah, mano.
Não! Lazarenta. Por favor. Vamos sair daqui. O detonador está armado. Oh, merda, Cole. O sol. Vixe. Rápido. Saímos desse buraco e eu toco fogo nele! Está sentindo agora? Você é meu vampiro. Para sempre. Não, bora, vamos embora. Siga minha voz! Vamos, cara. Vou guiar você. Vamos lá, cara. É isso. Não, não! Vixe. Nossa, é instantâneo. Puta noite da pira. É claro, todo aquele pessoal ia virar chupa-sangue se não fosse eu. É tudo verdade. Oh, será que essa mulher é a Blood Mary? É tudo verdade. Sério? Bom, quase tudo. Uma parte, pelo menos. Você é um puta mentiroso, cara. Tem mais algum truque nesta manga? Sim. Vem até a minha casa. E eu te mostro o que fazer com uma pena. Uma escova de dentes. Ah, Zack, perfeito. Sabia que ia te achar aqui. Olha, nós precisamos resolver um probleminha. Ei, ei, ei. Eu deixei cair minha amp numa Cole, piscina e... Cole, tô meio ocupado aqui. Foi mal. Deixa comigo. Adoraria dar um mergulho. Principalmente numa noite quente como esta. Não prefere? Ah, não. Vai na frente. Ah, tá. Vocês vão na frente. Essas cervejas não vão se beber sozinhas. Obrigado pela história, Zack. Foi muito instrutiva. Oh, merda! Bem, galera, finalizamos a DLC aí. Bem legal a DLC, gostei bastante. Espero que vocês tenham curtido, fiquem com Deus, um grande abraço, não se inscreva, deixar o like e comentar aí, beleza? Valeu e fui!